Vamos iniciar a meditação de hoje. Nesta meditação de cura dos chakras, levará você a uma jornada relaxante que limpa e restaura energias dos seus chakras, ao mesmo tempo que traz todo o seu sistema, a energia, um estado de harmonia e equilíbrio. Meditação guiada, cura dos chakras. Procure uma posição confortável. O seu corpo sabe naturalmente como relaxar, confie no seu corpo. Permita que seus olhos se fechem confortavelmente e descanse em sua respiração. Deixe que seu corpo relaxe, relaxando seu estômago, suavizando sua mente. Sinta seu corpo apoiado na cadeira, sofá, poltrona ou cama, embaixo de você. E deixe esse apoio receber o seu peso. Tome conhecimento, reconheça os sons ao seu redor. Talvez algum barulho, algum ruído. E deixe eles para lá. Observe no seu corpo a luz e a sombra, o ar tocando a superfície do seu corpo. Sinta o céu acima e os horizontes se estendendo ao redor de você, a terra embaixo, apoiando você. E permita que a sua mente se esvazie e o que você não precisa mais segurar, deixe ir. Deixe fluir de forma que se vá para fora, para longe. Permita que seu corpo libere, que não precisa mais segurar. Deixe ir. Deixe fluir para fora, para longe. Retire-se de onde te prende. Traga suas energias de volta ao centro do seu corpo, de volta para você. Concentre-se aqui, nesse momento.
Comece a sentir o espaço ao seu redor e respire, tomando consciência da sua respiração que vem e que vai, a sensação, o som, a temperatura. Respire para a área onde repousa o peso do seu corpo. Vá até abaixo, na base da coluna vertebral. Vá para o chakra básico ou chakra raiz. Deixe suavizar e gentilmente expandir com a sua respiração. Absorva a energia que vem da sua respiração no seu chakra, a energia vital. E permita que o seu chakra básico da raiz se conecte com a terra lá para baixo, até o chão, profundamente na terra. Imagine a cor vermelha, cor da terra, banhando o seu chakra básico. Banhando de vermelho, capacitando, incorporando, aterrando você no aqui e agora. E deixe o seu chakra básico absorver o que precisar. Diga as palavras: estou aqui. Tenho o direito de estar aqui, como eu sou. A Terra, este planeta, me apoia. Me sinto segura, me sinto seguro. Quando você estiver pronto, permita que a sua consciência se mova para a sua barriga, logo abaixo do seu umbigo. Aí está o seu chakra sacro ou sexual, seu chakra de inteligência emocional, criatividade, escolha, movimento, prazer. Respire através desse chakra, bem abaixo do seu umbigo. E deixe suavemente expandir com a respiração, tomar força e energia vital. Imagine a cor laranja, a cor do pôr do sol, banhando o chakra perto do umbigo. Cor laranja, equilibrando, capacitando, motivando. Deixe seu chakra do umbigo ser alimentado e diga as palavras: honro minhas necessidades. Eu me permito alimentar e nutrir com o que há de melhor, material ou imaterial. Sou criativo, sou criativa e utilizo bem as minhas criatividades.
E quando você estiver pronto para mover-se, vá com a sua consciência para a área bem abaixo do peito, para o seu plexo solar. É aí que está o seu chakra de poder pessoal. Respire através desse chakra. Permita que seu plexo solar suavize, expandindo com a sua respiração. Imagine a cor amarela, a cor da luz do sol, banhando o seu plexo solar com a luz do sol, reabastecendo, restaurando, alimentando. Deixando o seu plexo solar absorver o que precisar dessa energia. Enquanto você diz mentalmente essas palavras: eu sou forte, eu me valorizo, eu sou suficiente, eu sou mais do que o suficiente, eu valho meu peso em ouro. E vá movendo a sua consciência, a sua atenção, agora ao centro do seu peito, ao seu coração, ao seu chakra de autodesenvolvimento e amor incondicional, ao seu chakra cardíaco. Respire suavemente através do seu coração, deixando expandir e suavizar esse chakra com a sua respiração. Imagine a cor verde, a cor da primavera, ou um rosa pink, ou o que pareça ser certo para você. Deixe essas cores banhar o centro do seu coração, nutrindo, renovando, curando. Deixe o seu coração receber o que precisa e diga as palavras mentalmente: eu sou muito amada, eu sou muito amado. Permito-me dar e receber amor livremente. Eu recebo o alimento do amor. E no seu próprio tempo, mova-se para o pescoço, na área da garganta. Aí está o seu chakra de autoexpressão e vontade pessoal. É o chakra laríngeo da garganta. Permita que através da sua respiração, o seu chakra suavize, se expanda e respire. Imagine o azul, a cor do céu. Respire o céu no centro da sua garganta, limpando, abrindo, suavizando a necessidade de controle, liberando a autoexpressão, a criatividade. Deixe a sua garganta se banhar e receber o que precisar. E diga mentalmente: eu ouço e falo a minha verdade.
Eu me expresso livremente. Eu me permito ir com o fluxo da vida. Eu sei como me expressar abertamente e amorosamente. E em seu momento, coloque o foco, a atenção na sua testa, entre as suas sobrancelhas, para o seu terceiro olho, ou chakra frontal, o seu chakra de sabedoria e intuição, permitindo que através da sua respiração, esse chakra vá suavizando, expandindo e respirando. Traga à mente a cor azul índigo, a cor aveludada do céu noturno, e banhe o seu terceiro olho com azul índigo, calmante, equilibrando, trazendo clareza, percepção e compreensão. Deixe o seu chakra frontal, o do terceiro olho, receber o que precisa e diga mentalmente as palavras: tudo está se desdobrando como deveria. As respostas me vêm na hora que tem que vir. Tudo está conectado. E seguindo agora para o topo da sua cabeça, aonde fica a coroa, aí está o seu chakra da unidade. Respire e permita que esse chakra possa gentilmente se expandir e suavizar através da sua respiração. E traga à mente a cor violeta claro, banhando suavemente o topo da sua cabeça, equilibrando, restaurando, harmonizando. Deixe sua coroa receber o que precisar. E diga as palavras: eu sou um com o universo. Sou um com o todo. Eu sou divina, sou divino. Agora volte para si mesmo. Volte para o refluxo e fluxo da sua respiração. Volte para o centro do seu ser e respire no centro do seu ser, pensando nessas palavras: sou completa, sou completo, inteiro, inteira. E permita as energias dessas palavras, da sua respiração, do seu corpo, da sua mente, das emoções, banhar todo o seu ser, banhar o seu espírito,
e absorva tudo, receba tudo o que você precisa. E tome consciência de todo o seu ser, de todo o seu corpo. Tome consciência do ar na superfície do seu corpo, dos sons ao seu redor, perto, longe. Observe como você se sente e mantenha-se assim com essa bondade amorosa pelo ser único e especial que você é.